She told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Just know, wherever you go, you can always come home. Long here to share this view of the night, a glorious night. Over the horizon there's another bright sky. Oh my, my, how beautiful. Oh my, irrefutable father. He told me, son, sometimes it may seem dull, but the absence of the light is a necessary part. Just know. Slope. There is always a hand that you can hold on to. Looking deeper through the telescope, you can see that your home's inside of you. Just know. A secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight.
you to a kitchen chair. She broke your throat and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Oh, baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. You know, I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Maybe there's a God above. All I've ever learned from love was how to shoot somebody who I drew, yeah. It's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a call and it's a broken hallelujah. Fabrício, eu lembro quando a gente estava para começar a filmar, numa reunião lá na Clube Filmes, o Fabrício falou, pô, eu vi uma fala, não lembro de qual diretor que era, um diretor muito importante lá, ele falou, me fugiu o nome da cabeça agora, mas ele falou, ele disse uma frase que é o seguinte, 80% de um filme é o elenco, ou seja, tô fudido. Murilo, Léo e Danilo, aí vem o pessoal para dar peso, Pietra, Matheus, e o filme... Mas o filme é o seguinte, quanto mais ator a pessoa é, mais cedo ela morre. Só vai ficar na hora que não é ator. Na direção. O filme tinha um roteiro complicado, tinha muitas cenas difíceis e a gente tinha um baixo orçamento para fazer. O orçamento era tão baixo que o mediador hoje é um ator do filme. Para não contratar um mestre de cerimônia. Então, como foi para você dirigir esse filme, que era um filme difícil, com orçamento apertado e elenco adverso, como foi? Difícil. Bem difícil, mas hoje eu estava pensando, a gente sempre falou desse filme ser uma espécie de homenagem ao cine trash, né? O Danilo sempre falou isso e tudo, e aí você ficava pensando, pô, como é que a gente vai homenagear o cinema trash? Pô, a gente tem que pesquisar muito, olhar muito como os filmes eram. Não, só não ter dinheiro e tempo, vai ficar trash. Foi mais ou menos assim que ficou. Então vamos lá. Quer fazer um filme trash, não precisa de muito. Tira o dinheiro e o tempo, e aí você vai ter mais ou menos isso. Então, quer dizer, trabalhamos pra caramba
conseguir, a gente, em vez de cortar coisas do roteiro ali e tal, pensar, a gente foi fazendo e filmando tudo que estava lá com as dificuldades que apareceram. Foram muitas. Mas outra coisa curiosa também é que conforme a gente filmava, eles iam percebendo, meu Deus, mas a gente não achou que era assim. A gente escreveu, mas a gente não achou que era assim. A gente não achou que ia ficar com essa sangueira toda. É quando você escreve, você bota assim, né? Corredor cheio de sangue. Beleza, não faz nada. Você ter que andar com a câmera ali em cima e toda uma equipe andando num corredor cheio de sangue é bem diferente. É, isso aí foi uma, isso foi indo agora então para Danilo, que foi a mente que trouxe a origem do filme. É, você queria fazer um filme com muito sangue. Depois conseguiu. Você falou, se tiver uma continuação vai ser sem sangue. Não. O meu personagem anda O meu plano de continuação é o seguinte: o meu personagem é sequestrado na primeira cena e vocês têm que resgatar e vai ter muito sangue. Vocês me encontram e me salvam. É horrível o sangue. A Pietra falou que é muito, porque é da menina, gruda no cabelo, mas a gente que é homem, gruda no cabelo e nos pelos do peito e nos pelos do braço. Era horrível, meu. No rabo também. No rabo. No rabo também. Sério, Siqueira? Como? Maconheiro. Depois mudaram a fórmula. Porque testaram a fórmula em mim. Eu quis ser um gordo na minha cena, foi eu. De um tambor de sangue desse tamanho, né? É verdade, aí, nós, né? Aí tamo de sangue, Siqueira. Grita, eu me afogando. Eu, tá bom. Aí o Fabrício, tá ótimo, eu tô morrendo. Tá ótimo. Rapaz, eu vou parar. Aí eu não parei. Aí o Carlos fez um efeito especial lá, né? Eu fui frio. Foi feito no inferno. Rapaz, o teu de terno e gravata, aquilo foi impregnando. De madrugada me deu um frio da bobona, porque eu acostumado com sozinho lá no Nordeste, né? Aí o frio da peste lá em Osasco. Frio. Eu disse, minha gente. Aí agora eu tive uma experiência bacana. Aí eu sou. Que bom, eu vou chegar assim. Poxa, Jaqueira, realmente. Aí, quando eu fui pra fora pra dar uma mão, pra ver se secava aquilo ali, aí um outro quatro caras atrás da equipe fumando maconha. Eu disse, marra, aí você queria que trouxe, rapaz, mas que tomou, todo mundo tava mirando aí, 12 horas de gravação, né? Fabrício gastando dinheiro em dele. Agora você sabe por que a. Thank you.
Eu sinto que estava com esforços a se comprometer com o amor do respeito, a saúde, a tolerância, a riqueza, a pobreza, a profissão. Como eu sou um pouquinho diferente de Deus, eu quero pedidos para o André. André, uma expressão de gratidão a Deus, que ele confiou em vida, e abençoou o sentimento com o qual você compartilha na sua vida, que você se comprometa com Deus. Fazendo a nossa a cada dia, esse povo é mais feliz que se
obrigado, Senhor, porque tu és um Deus de amor. Quando o Senhor formou o homem e a mulher, os abençoou para que fossem felizes com seu relacionamento. Muitos viraram as costas para o Senhor e sofreram com isso. Mas eu quero te agradecer, porque a graça de Jesus um dia envolveu a vida da Ângela, a vida do André. E é por causa dessa graça bendita de Jesus que o casal desejou buscar a tua bênção de tudo público, como está acontecendo neste momento. Então, Senhor, aí dos céus, do trono da tua graça, estenda a tua mão divina, Senhor, sobre a vida do casal, da família, para que se tenham sido felizes até aqui, que as felicidades se intensifiquem mais à medida dos dias, que a tua graça, que a tua paz nunca falte na vida do casal e da sua família. Que este lar seja sempre um lar onde a pessoa principal seja Jesus Cristo, o autor e consumador da nossa fé. E juntos, ó Deus, neste momento, igreja, convidados, nós queremos abençoar Ângela, André e suas filhas, no nome bendito de Jesus. E assim que nós oramos, com gratidão. Amém. Amém.
Winner.